Olá, meu amigo, tudo bem? Seja bem-vindo à nossa série de vídeos com ideias para alcançar uma geração. Meu nome é Rafael Stelling e no outro vídeo a gente falou sobre a importância de desafiar os jovens. Neste, eu gostaria de destacar a importância da gente dar oportunidade para a juventude. Muitas vezes, nós somos reticentes, temerosos em dar responsabilidades, cargos ou funções na igreja. Talvez por medo da criatividade deles ser exagerada, ou acabarem realizando um trabalho pouco espiritual. Mas a realidade é que muitas vezes eu fui surpreendido positivamente quando eu tive a oportunidade de delegar a responsabilidade para os jovens. Eles normalmente têm energia, têm criatividade, tempo, coragem e não têm vergonha. Eles podem fazer loucuras para Jesus, mas para que isso aconteça precisa ter um voto de confiança. Você que é líder de jovens pode ajudar muito na identificação de talentos, e na tentativa de encaixar esses dons no funcionamento, no exercício da igreja. Tem gente que gosta de encenar, tem gente que gosta de pintar, fazer memes, editar vídeo, discutir, jogar esportes. Achar espaço para todo mundo no contexto de uma igreja não é fácil. Mas se Deus conceder os dons, Ele também ajuda a encontrar um espaço para usar esses dons nos ministérios da igreja. Então seja criativo, incentive o preparo dos jovens e brigue por espaço. Defenda as iniciativas e também defenda quando algum equívoco, quem sabe, for cometido. Se a igreja é um espaço para todos, o culto de adoração exige o envolvimento de todos. Não é para ser assistido, é para ser prestado. Envolva a juventude na prestação de cultos. Isso é primordial para a gente oferecer uma adoração completa. Do canto lírico do idoso senhor, da oração sem jeito da criança, o jovem que tenta tocar o seu instrumento, todo mundo tem que ter espaço na adoração. E nesse sentido, não esqueça que o culto é um momento artístico também. Não aquela arte feita por profissionais, mas aquela feita por crianças da pré-escola, dada para os seus pais. Deus ama o belo, Ele ama a criatividade, a engenhosidade humana. Só que mais do que isso, Ele ama a sinceridade do coração que adora. Na busca pela excelência da adoração, muitos cultos são espetáculos oferecidos em forma de mercadoria para espectadores críticos. A gente precisa fazer menos cultos perfeitos e mais cultos onde tenha participação de todo mundo, oportunidade, desejo de contribuir na adoração. Eu desejo que Deus lhe conceda oportunidades para que os jovens possam trabalhar na igreja. Deus te abençoe.